Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Esta foi uma legislatura interrompida, que mesmo assim nós, neste período inicial, desenvolvemos um conjunto de ações que são muito importantes e que eu acho que trazem uma marca para a valorização das nossas comunidades. Posso começar pela alteração à lei do Conselho das Comunidades, que trouxe quase o triplo das mulheres para a participação na vida das comunidades, que tem a ver com a posição que o Conselho das Comunidades vai assumindo no âmbito da sua ação junto dos portugueses que residem fora do país. E isto é muito importante porque, tradicionalmente, as mulheres estão subrepresentadas. Portanto, nós fizemos questão que a eleição dos conselheiros obedecesse uma regra de paridade absoluta. Aquilo que nós agora pretendemos fazer é, com o mesmo sentido reformista e com a mesma ambição, com a mesma capacidade de inovação, procurar avançar relativamente a outros projetos que são importantes para as nossas comunidades. Os fluxos migratórios sempre acontecerão. A imigração é uma questão estrutural na sociedade portuguesa, muito antiga, que levou a que se construíssem redes, muito particularmente agora, na Europa, onde estão cerca de dois terços, talvez um pouco mais de dois terços da nossa imigração, e precisamente por haver este enraizamento, isso facilita com que os portugueses partam à procura das oportunidades noutros países da Europa. É verdade que em alguns domínios é difícil competir com alguns países. As pessoas às vezes queriam dar logo o salto e às vezes até há muito populismo na forma como se aborda estas questões. E, na realidade, as coisas não se conseguem fazer assim de um momento para o outro. Mas, gradualmente, tem havido um investimento, tem havido uma aposta muito grande na valorização de todas as carreiras profissionais. O Gabinete de Apoio ao Investimento da Diáspora tem vindo a acumular intenções de projetos de investidores que querem investir no nosso país. Aquilo que nós pretendemos é aprofundar os mecanismos que permitam que esse investimento se faz de forma célere e sem dificuldades. O programa Regressar, que é um programa importante e que revelou que uma parte substancial, perto de quase metade das pessoas que regressam, também têm a formação superior, o que significa, obviamente, que os níveis de atratividade e as oportunidades que existem no nosso país são muito elevadas. O ensino do português no estrangeiro continuará a ser uma aposta por parte do nosso governo, como sempre foi. Há um outro elemento que é muito importante e que tem a ver com a aprendizagem do português no estrangeiro e que é um trunfo e que precisa de ser entendido por todos os portugueses que vivem fora do nosso país como um trunfo em termos pessoais e em termos profissionais. Isto significa que nós temos que dar um salto qualitativo relativamente à forma como vemos as nossas comunidades. Temos que dar uma resposta às questões de base que assentam na trilogia Ensino do Português no Estrangeiro, Atendimento Consular e Movimento Associativo, mas temos que ir muito mais longe e olhar para a presença portuguesa como algo de... como sendo um trunfo fundamental na capacidade de afirmação de Portugal no mundo. Se há um partido político que tem feito a modernização do atendimento consular, desde o secretário de Estado, José Lel, que tem sido do Partido Socialista. Houve, de facto, um período que foi subsequente à pandemia, em que houve uma acumulação muito grande de trabalho. Nós conseguimos superar as dificuldades
decorrentes do período da crise económica e financeira, quando governava a PSD, que cortou, em termos de funcionários consulares, à volta de 500. E foi reduzido, foram reduzidos os salários. O que é que isto teve como consequência? Em primeiro lugar, menos funcionários, mais dificuldades no atendimento. Menos salário, mais desmotivação por parte dos funcionários. E que nós fomos procurando dar resposta. A grande maioria dos funcionários consulares teve uma enorme valorização salarial, enorme. E as coisas mudaram. Paralelamente, houve introdução de um conjunto de processos de desmaterialização ou de, por exemplo, envio de documentação por correio ou obtenção de certidões por internet, e que também foi retirando progressivamente os funcionários, os utentes dos consulados e, portanto, dando resposta muito mais rápida e muito mais célere às necessidades dos nossos compatriotas. É necessário pensar, repensar o próprio funcionamento da justiça, porque tem que haver um combate determinado a todas as formas de corrupção. É preciso que todos nós tenhamos consciência que temos a obrigação de, por um lado, zelar pelo nosso bom nome internamente e em termos internacionais. Por aí passa também um combate determinado à corrupção, mas passa também um funcionamento diferente, eventualmente mais discreto na forma como as coisas se façam, porque não pode acontecer coisas como aquelas que aconteceram agora, que ninguém consegue entender como é que o nome do primeiro-ministro é incluído e não há nada rigorosamente que surja, passado todo este tempo, que possa incriminar o primeiro-ministro. Não se pode compreender como é que há um conjunto de incidentes processuais contaminam completamente o processo e que descredibilizam também completamente a justiça. Tinha sido aprovado já a constituição de um grupo de trabalho para fazer a reforma das leis eleitorais, o que aconteceria logo a seguir à aprovação do orçamento. Foi dissolvida a Assembleia da República e esse trabalho não se pôde fazer. No entanto, o Partido Socialista procurou alertar várias vezes para um dos problemas centrais relativamente àquilo que aconteceu nas últimas eleições, que era a necessidade de se substituir a fotocópia do cartão de cidadão. Porque isso está na origem de algo que é absolutamente inaceitável nas eleições para a Assembleia da República, que é haver cerca de 40% dos votos que potencialmente são anulados por não terem a fotocópia do cartão de cidadão. O PSD, na altura, tinha numa reunião, que faz parte, é uma obrigatoriedade legal, tinha dito, não vamos permitir que aquilo que aconteceu em 2019 agora volte a acontecer. E então assinaram um acordo, porque há sempre essa reunião, que é para ver quais são os procedimentos que vão ser adotados quanto à validação ou à anulação dos votos, mas depois deu o dito por não dito e pediu a anulação daqueles que não tinham a cópia do cartão de cidadão. E fê-lo com duplicidade de critérios, porque fez em relação à Europa, mas não fez em relação ao círculo eleitoral de fora da Europa. E, portanto, todos os votos que estavam nessas circunstâncias, que não tinham trazido a fotocópia do cartão de cidadão, mas que foram validados, esses votos contaram. O facto de termos alargado para 1,5 milhão de eleitores, isso leva a outro tipo de ponderação. E o facto de, em vez de haver 15 mil eleitores em cada círculo eleitoral, para passar a haver cerca de 170 mil, isso obriga a pôr em relação estes números com os números do número de eleitores que existe no continente e do número de votantes. O que é que isto significa? Significa que, em termos de universo eleitoral, o Círculo da Europa, por exemplo, que tem 900 e tal mil eleitores, é o terceiro maior círculo eleitoral. E que, em termos de votantes,
O círculo da Europa está em sexto ou em sétimo lugar, a seguir a Lisboa, Porto, Aveiro, Braga, Setúbal, um conjunto assim de círculos eleitorais. Portanto, agora sim, essa discussão tem condições para se fazer. A questão do voto eletrónico não é tão simples quanto parece. Para isso, basta pensar que houve muitos países que procuraram fazer o teste do voto eletrónico e depois recuaram e abandonaram. Precisamente por causa das questões de segurança e por causa das questões que têm a ver com a soberania.